E vamos nós. Lá bem, o que é que vai sair amanhã? Amém. Sim. Daquela cena que está ali no canto direito. Ah, é. Tira uma cartas novas, digo eu. Não sei. Esse é algum evento. Tipo, algum modo de jogo novo. Não há maninha para jogar. Ganhamos um perdão de tudo. Daqui a 25 segundos. Toda cartas grandes agora, estou fodido. Boa, obrigado. É fodida, que essa merda começa a crescer. Mas aí. Yeah, depois começa. Foda-se. Vai aguentar aquela merda. Caralho.
Foda-se, ela é uma merda. Ai, eu escondi atrás dele. Sorte, se não foi aquele gajo que começava ali a crescer. É, então. Certo é que ele nem tinha tempo para meter. Só cagar bicho, não é? Aí ele ganhei 1400. Eu... Era? Vamos pegar lá essas missões. Para ganhar mais 5 partidas. I stand for rightness. Thank you.
Ai que batata! Bicho, ali a foder tudo. Esta não é aqui. Vocês também ganham nível e depois começam a competir com gajos de mesmo nível? Vocês, é, é tipo rank. Começa a ganhar cada vez mais, né? É. Dá para. Supostamente dá para vocês também jogarem 2 para 2. Estamos a jogar 2 para 2, ali agora. Quer dizer, eu contra. Eu contra 3 já, não é? É que eu sei dizer. Foi. Vamos esperar que desaparecesse tudo do campo, porque vai mandar o raio. Fodida, gente. Estava à espera que aquele gigante sobrevivesse. Aí começou a escolher o portátil.
Bora. Let's go. Estava distraído. Já estou bronze 5? Já estou fodido. Bronze? Não. Me pareceu uma pedra, achou? Parece pedra 2. Let's get this duel started! Throw down those cards! Achei aquela merda da ganhar XP. Que é isso? É, 8 segundos. Foda-se, e aquela merda cresce. Não cresce mais. Foda-se. Caralho, vai outro. Minhas pernas cheiras dali. Desapareceu. Começa a esperar com o speed, cara. Começa.
A minha é só mais um vilão, que é mais uma pista. Minha bonita não paga. Caralho. Todas perdem esse grande. Acho que não vai ser preciso. Ai, uma caga foi isso. Estamos ao mar. Agora está-se a dar a mana esta merda. Nível máximo é isso? Não, até já está tudo mexido, mas olha bem a velocidade do. Não, quando eu ficar assim, eles. Ela leva o conteúdo. Okay. Só que a gente tem que dominar as pontes. É, é. Mas a gente até faz bem. Se você mandar para da merda. Ganha um código. Código? Já. Yeah. Você ganhou. E os seus espectadores ganharam esta chave. A sério? Ah, isso foi da Steam, estás a streamar. Yeah. Mas eu já posso oferecer a chave. Quem é que estava a ver a streamer? Não sei. Você podia estar lá, caralho. Se calhar dá para enviar a chave, a chave deve ser para todos. Eu sei, sim. Aparece na stream. Olha. Se quer ser da Brum? Ou os espectadores ganham uma diferente, será? Não. Então estou a ver a minha chave. Não tinha jeito. Deixa-me ver se ela funciona. Sucesso, yeah. Você ganhou isso às vezes. Vamos experimentar. Quem é que não tem este jogo nesse time? Supostamente, tu ganhaste essa merda e os espectadores também. Pois. Quem está a ver, está a ver a minha chave. Supostamente. Tens este jogo, Bernas. Já, estava a ver, mas não tenho este jogo, meu, por isso é que para mim é igual. Ter ganho isso ou não é a mesma merda. Mas espeta aí a chave na Steam. Deixa-me ver, peraí. Deixa-me ir à Steam ver. Eu respeito. Se funciona. Mas... Não, diz que é para mim. Eu respeito essa merda. Deixa-me ver o que é que isto vai dar já agora. Ativar um produto Steam. Se for, eu não ia foder isso, eu não jogo isso, meu. Portanto, é tranquilo. Tá bem, nem estou a dizer para ti, para nós. Olha aí, olha aí, se eu tivesse direito a isso, eu ia já protestar na Twitch. Mas nós temos. É verdade, sim. Nós já temos o jogo. Já. Yeah. Diz que eu já tenho. Yeah. Ao menos dava. Foda-se, tens 17 mil moedas e não abres os packs. Claro que o Dario é poupadinho. Hã? Faz packs. Só quando vais à loja e compras por mil moedas, compras um pack, caralho. À loja. Nunca comprei lá nada. O token. Ah, os mil, tokens já. Yeah, depois sai das cartas. Já, e não compres. Já estarei com o dinheiro no bolso. Sou assim. Olha, tu faz um jogo contra mim para fazer uma missão. Let's go spinning! Passem a gaita mais desta carta. Foi ti. É que vai cair.
Era nada certo. Agora só uma cana maior para uma épica. Olha o musculete. Para, filha da puta. Caralho, ia me calhar uma épica, calhar uma. Olha, tem uma boa música, cara. Não tem certo nenhum. Tem sorte nenhuma neste jogo. Mais um esqueleto. Vou ver dois packs com gemas. Não, vou guardar gemas. Vamos e os esqueletos todos. Qual esqueleto? Aquele que voltar a nascer? 25 segundos depois? Não sei, um tem um mace e outro tem uma espada. Esqueleto imortal. É o esqueleto imortal, não é? Foda-se, agora tirei do cara. O que é que estavas a dizer, Berno? Desculpa, não ouvi. Este tem 655 rubis, cara. Dá para vender dois packs de uma vez. Eu tenho 485, mas eu, com os rubis compra-se os champions, estás a ver? Olha, tá, ganhei um brutal. Igual àquele que a gente tem, do sniper. Sim. Este aqui gera XP. Só que é invisível. Ah, é? É invisível? Não sei, é um que é invisível e depois este manda uma atacada. Que gera XP a cada morte do mestre. Ah, é? Olha, então. Tem que trocar este. Mas este não é para a mesma, né? Já. Deixa-me trocar pelo que eu tenho, para ver o que é que ele faz. Quase nível 27, caralho. E este? Gasta mais um bocadinho de mana. Já ganhei 74 jogos nesta mão. Monstrinhos destruidores. Ok. Está. Sei que é de. Que é de comprar fazer. Tudo uma vez. Depois já não estou a ver o que é de fazer. Ah, vais criar uma. Yeah. Tudo junto para criar uma lendária. Para fazer a missão. Encontrar cegas. Eu adianto. O ímpeto de fuga é o da bom. Tipo, mandas. Yeah, mandas tipo uma merda e queima, estás a ver? Naquele sítio. Diz que é bom para incendiar grupos de inimigos. Yeah, tipo, quando eles estão a andar, está a queimar. Mas acho que nem tenho ainda. O Ventura tem essa merda e é bom. Está aqui drone e insetos. Drones e insetos. É tipo, se calhar, aqueles 4 ou 3 insetos. Não é? Não sei. Clica com o botão lá dele. Deixa-me ver aqui. Acho que é o botão que está lá. Olha o que os gajos estavam a mandar, a sequência de relâmpagos. Se calhar compensa mais que o outro. Lança Scratch. O que é essa merda? Lança Scratch. Nice! Este relâmpago já acho que não mata tipo. Sim, mas o outro mata, mas este faz. Pois, este passa de uns para os outros. Passa de uns para os outros, que é bom. Passa até não haver mais alvos. Um cara, se tu metes isso a merda lá com 50 bichos, acerta-nos 50. É que o outro calha, pode calhar num fraquito, estás a perceber? Yeah, vai ser. Também é bom aquele que é o. Aqui. Aquele raio que os gajos estavam a mandar. Acho que já tens. Coisa da perdição, cara. Eu tirei aqui uma carta qualquer, não sei qual. Isto gasta muita mana. Os dragões já tenho. Ah, tenho que fazer a coisa das bestas. Porque... Isto. Vamos lá. O que é que é essa merda? Futuro presente? Não sei, gastas 8 mana. Uma carta ali atrás. Foda-se, não deve ser boa. O problema é esse. Vai ser tanta mana. Isso é uma carta boa. 11-4. Olá! E a contar? Estás com que temperatura com o H80 aí no FX? Peraí, deixa-me ver. Está a 40.
Vendo, foda-se. Isso está bem. 40 degraus. Bem, vamos lá. Malha brita. E caralho, vias já contra ti. Agora apenas onde tem um espectador que nos vai dar na cabeça. Quem é que é o... Né? Espectador sou eu. Mas estás a ver sem conta, não estás? Olha lá, ai, já, não, ainda na minha. Ah, tem. Tem conta. Está aqui a ver. Então, estava o Joker. Eu também estava estranhado há um bocado. Tipo, tens 10 viewers e ele estava lá. Opa, não tenho a minha conta logada, mas aquele cabo de Showtime! Já tenho aqui uma tirada de recompensas, um caralho. Salvar, vai, até salvei. É este sniper, ó, estás a ver? Não sei o que eu faço, mas pronto. Ganha 6. Mas é só quando eu morro que eu ganho. Uma batalha épica daquela. Pá, pera com isso. Manda a espada, dá-lhe uma martada já. Caralho, a puta da espada é... É rija. É. É pesada. Olha, eu também tenho. Pode ser que a merda lança bombas. Essa merda é mais complicada, meu, porque os gajos dos heróis que vocês têm na mata que lembram para o pelo. Opa, yeah. Alguns, outros na direita. Pois o outro não precisava, né? Pava do caralho, os gajos nem fizeram um caralho. Não, foda-se. Desgraçados viram essa negra. Já estou a nível 27. Uma chapada. Foi muito bom.
Foda-se. Saltas. Caramba. Caretas. Até gosto de vir. Welcome back to another exciting round of Minion Masters! Let's go! I stand for rightness. Sou dragões que eu tenho. Hã? Eu tenho três. Oh, Joker, isso, vocês sabem, né? Foi o Carinhas? Não, eu não. Estava a trabalhar essa tenta. Estou a dar, sabe? Não, mas o que é que esse gajo vai a agressivos. Querem dominar a ponta. Yeah. Velocidade. I've been bolstered already. Deixa eu outra vez também. Poxa isso! E agarro ratos. Já está, mas já vem, acho que já vem a cheiro de Tesla. Dois snipers dentro das saltava ali. Agressividade e tudo quanto é. É o arco agora que está sem sair. É. Até que é assim. Vou buscar a descer mais rápido. Caralho, agora foi bem mal. Reto. Puta, não tem nada. Cunhando as coisas. Era uma tem um.
São os arcades. Eita, caralho, desci 102 pontos, opa. Foi bom. Desci logo o vídeo. Deixa-me só aqui. Caralho, ganho 70, perco 100. Eu não sei. Tu sabias ganhar pontos quando ganhavas? Ganhei, mas é poucos. Também assim é de maneira que a gente apanha os outros altos. Não quer dizer, cara, está a dizer não apanhar a vou ver aqui um gajo também ao mesmo tempo que tu, meu. Com caralho, o gajo joga como ao caralho, viste? Eu terminei no meio dia. Como é que sai daqui, olha? Vão jogar com o parceiro, ok, que é, não sei se eu conheço ou não, mas o gajo tem cartas como ao caralho, o Jedi e tipo. Um gajo ainda é amador, mas também. O que é que se passou aí? Eu vi uma merda qualquer. É que eu vou separar estes. E os mapas em si são diferentes e tudo. Ah, é batanata. É, são fodidos, né? Aquela merda. Tudo lá. Acho que não. Tenho um sniper daquela. Eu também tenho. Vamos lá ver se der certo. O gajo é nível 98, meu. Ah, foda-se, está da vida. Olha da vida. Foi o meu pelinho. É o que é da bruxa. Estou para trás. Foda-se, dois arcanjos no canal. Desce no seu jogo, gajo. Eles estão a ganhar XP enquanto eu estava. Ai, merda. Já vai lá um arcade teu. Basta chegar lá. Os arcades. Mandar aqui. Para essa merda. Que I told you I'm mighty.
Ah, é uma fonte de vida. Ui, que é isso? Cresceu? Jesus! Olha, cada vez cresce mais. Yeah. Vou mandar a puta do Hilaro. Cada vez lhe dá mais dano. Esta vai ir a puta do Hilaro. Estou fazendo a xixa neste. Tem que mudar para o setinha também. O puta do gajo a 7. Outro. Também aquela cartazinha que tu ganhaste, aquela cena é fixe, vai ser bem rápido e ainda tira um dano com ele. É bacanita, né? Ah, se entrar aqui. Já foi. Puta. Oh, outra cena. Eu não percebo. Tem 50 cartas daquela. Vai ser uma foda. Se não tiver disparada, vai ser um cara foda. Vou pôr aqui este gajo neste lado. Está entretido. Foda-se. Foi uma pizza. O gajo já está muito grande. Foda-se. Foste onde? Chupa uma pelinha. Foste onde? Na malhoca. Quer ter má. Não dá. Dá fumo. Não, merda, tá, já viste o dano, ele está a tirar. Jesus, é pronto. Red has just been punishing Blue. Opa, isso vai ser tão bonito, Mario. Vai, vai. Não se pôr nada. Chegaram muito. Deixa mudar para... Olha, ele, aquilo, ele, aquilo, só estavam por aquilo, okay. Basicamente. Espera aí, que não tinha calma. Já saíram as cenas do... Vai ser para o patch mensal. É, já estive a ver. Ai, já dou tanta merda. Não me siga que é aquela merda do FOV. O FOV é... É o quê? É o quê? É a visão periférica, mais ou menos. Tipo... tipo, o FOB no máximo consegues abranger uma maior área do que no mínimo. Estás a ver em primeira pessoa.
no mesmo local que estejas, consegues tipo ver mais uns metros para o lado, para cima. Caralho, mas porquê que eu não consigo mudar aqui isto? É isso, mas é em primeira pessoa e ninguém usa essa merda. Dizem que vão otimizar a física dos veículos, estou para ver. Já, estive a ver também. Olha, tem uma boa arma, meu. MK14EBR é do capeta, meu. É, é. Cena é que só sai nos care packages, tens que andar lá mais tarde. À porrada. Mais 5 GB de update. Ai não. Epá, vão adicionar mais duas caras e dois estilos de cabelo. Isso é que eu quero. Queres bonito, né? Claro, sempre com o mesmo penteado, foda-se, já cansa. Added a new feature to report players. Isso é que é importante. Report! Enjoy! Enjoy! Say bye! Olha um que uma bye vez. Bye. Uma, olha o Joker, aquele gajo que. Acho que o gajo pôs uma carta daquela. Aquele gajo do EC que cá no chão morrias. Quando é esse jogo? Esse jogo? Yeah. Ué, aí tem. Ah, é. Certo, calhou-me. Tem que calhar. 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 Está a curar-se ainda por mais tempo. Ah, não, deve ser. Oh, tipo, analgésico e isso e vidas, o gajo bota para o bucho, assim, 3 segundos chega, e 7, foda-se. Manda um golo. Nice, olha aí, players may now re-enter games if they have been disconnected. Ah, isso pode ser bom e pode ser mau. Ah, tá bem, mas imagina estás no... Eu te agradeço, não, cara. Se encrava ao jogo assim... Bom, mas que às vezes acontece. A mim também. Bom, agora podes jogar com controle de Xbox. É uma vantagem do caralho. Fez as pernas. Foi? Estava no focinho, forte e feio. Olha, tu mirares com uma sniper. E o caralho. Um carro vai a pintar. O grande. Estás fodido, né? Estamos, tardei. Tenho que foder aqui. Matou a ver no pôr. Foda-se dois.
Querem fazer o cheat? Não. Já vou, já vou. Estava a ler. Se vieram os dois para este lado, para conseguir falhar a galera. Agora podes apitar com o carro. Isso é lindo. Tate! Bem, deixa para ver se tu o gajo cresce. Cresce, não é? Não, eu só cresce cada vez que eu ponho. Ou cada vez, quando eu meter a seguir. 8 mana com a pista. Killers e match descem para 6 segundos e o match kit e adrenalina para 8. E uma puta de uma fileira à frente. E bem, o gajo vai mandar o relâmpago, manda tudo. Mesmo. Conquistas, o que é que há aqui para fazer? Ah, deixa-me ver, ia para ver isso também. Vencer 43 batalhas por qualificação. 43 não, 50, já tem 43. Completo 30. Podemos só ganhar uma partida. Deixa-me só tirar a outra carta que já não preciso dela. Por aqui outra. Ok. Já consegue jogar com eles players ou não? Hoje ainda não. Não, foi cheatou, fodeu-se. Caralho. Eu manda. Acho que tá para o caralho, foda-se. O que é que aconteceu, caralho? Bem, não sabes, eu vou backband, caralho. Ah, pois. Foda-se, estes casacos que. Se fosse backband, não jogava mais. Se fosse aí no Survivor, creio que vai ser demais. Bacana é as camisas, opá. Também, duas camisas. As camisas são bacanas, mercado. Não sei quanto é que vai custar. Guardem os coins, caralho. Isso deve ser dinheiro. Não, é free. Estas são free. Há uma que vai sair. Sabe, para a Gamescom. Olha, não consigo criar um lobby, não sei porquê. Espera. O assassino sim, permanece invisível enquanto não estiver atacando ou sofrendo. Yeah. É aquele caralho que vai lá e depois manda uma esticada e foda logo o bicho. Move-se rapidamente, interessante defesa. Ele odeia. É eficiente em desconstruções. Ariete. Aí é o gajo bem. Porta-bandeira. Vai lá, ó Joker. Não te fazem a tua conta aí por jogar escudário. Já merenda! Bom, quem é que tem a merenda pronta? És tu, Joca? That I won't let you know. A tempo pronta. A bucha. Oi, tá. Tchau, boa reseta, esta merda.
Além de gastem mais coins, ah. Então que se foda. Reset o quê? Ai, as... Leaderboard. Yeah. Let's go, rumo a top 100. Mas a cena do patch mensal é quando é que sai? Dia... acho que é dia 3. Estás aí, Jock? Foi à merenda, não ouviste? Foi à merenda. Não ouviste a chamar, é da merenda. Foi lanchar. Esta era. Foda-se. Eu apanhei a grossa pela primeira vez aqui. Eu quase calmecei ainda. Caralho, esta merda é um estouro. Uma carinha, mete-se mais baixo. Estava com estes gajos ontem, foda-se. Olha, esta merda tem um alcance do caralho. Abandonaram-me, matei 8 gajos em menos de um minuto, opa. Quando? Nos equipos. O último jogo anda lá em Severny. Duas equipas a chegar a subir as escadas lá de uma escada e eu com a Uzi lá. Marca aí. Duel. My aim was shockingly good. Está para aqui, competir, bora. Para competir, quer ir? Yeah. Mete-nos. É mais gente para lá. Quer dizer, não sei se é para lá, se é para Severny. Vai a meia equipa. Já, vamos para Severny, vira. Com duas equipas. E vou escondê-lo. Já vi outro também. Yeah. Mas esse aí, eles subirem, podem. Está aqui, sim. Está ali naquele com o ponto azul. Eu estou ali. Passado a lutar por aqui. O gajo vê também as costas. Mas assim, se vierem, não tem aqui nada. E aí, banha? Dá-lhe. Nas costas. Boa sorte. Será que posso? David Carreras. É lindo, armas sem balas aqui. É, tens de levar com armas bonitas. Já tenho 4 first meds, foda-se. 5.
Zero. Arranjo já aqui dois, já três. Eu vou correr esta merda toda. Isto aqui que dá aí. O que eu estou a fazer? Seis. Seis first match. E a contar. Foda-se, first half. Seja um flash. Guarda flash, guarda-nos. É isto que eu quero, meus amigos. Eu peguei este. Uzi power. Mais uma capa aqui, foda-se, olha aqui tens. Vai umas. Quase 200 balas. E a capa. Eita, tem saltos. Está onde? Vai estar esse lado ainda. Esta grande azul. Estão aí para o bunker, os gajos. Olha, outra chave. Era outra chave? Não. Deixa eu ver se eu consigo os ver. Visto o restaurante? Não. Okay.
desse lado já? Já. Yeah. É aí que estou a ir. Let the spinning! Do outro lado. Let só para o truque, spin. Ainda. Let the spinning! Já. Um levou dois hits, já dá puta. Queres ir atrás deles? Queres continuar a dar a luta? Coming. Pá, isto já vai fechar. Vá. Rare. Se foram para as casas. Já. Rare. Eu acho que eles estão nas de lá, não é? Supreme! Já. Yeah. Podem ter seguido, foda-se. Estava para ver ao longe. E passaram os dois para aí? Eles devem estar naquela casa laranja ou na azul. Ou lá para trás. Deixa eu já andar. Vamos rodar mais para aqui. Os gajos vão se lá matar ou não sei. Rare. Já vejo. Isto é dropar dos kits. Dropa aqui. Eles se calhar bazaram. Tão rápido. Opa, havia aqui um buggy. Isso tenho 100% de certeza, acho que havia. Onde é que dropaste? Dropaste pelo caminho já? Estrada. Na estrada? Onde? Aqui embaixo? Não estou. Ah. Se esses gajos vazaram assim.
Onde é que estão? Onde é que dropaste? Se dropeis aqui, meu, essa merda bugou, queres ver? Ah,